que na sua casa você possa sentir a presença de Deus, que o Espírito Santo possa tocar grandemente no seu coração nos dias de hoje. Eu quero que você saiba que nós estamos com muita saudade, e eu tenho certeza que você também está, mas que o Senhor possa pegar toda essa saudade e transformar em esperança, porque é isso que nós precisamos nesse tempo. Que você possa aproveitar grandemente esse culto de hoje.
E aí, gente, tudo bem com vocês? O louvor foi maravilhoso, eu amei essa banda. Tenho certeza que vocês também amaram. E agora nós vamos para a pregação, que é um bate-papo. Exatamente. Igual a semana passada. Que aparentemente vocês adoraram. Então é isso. O tema de hoje é qual, Gabriel? Espírito Santo. Tema um pouco badalado. Badalado. Tem alguma coisa para dizer? Badalado. Essa é a palavra, né? Então, badalado. Tá, a gente fez umas enquetes no Insta, igual semana passada, e vocês responderam. Não foi tão assustador, né, as respostas. É, mas não, foi de boa, Deus, de boa. Né? É, graças a Deus. Mas tamo aí, tá? Primeira perguntinha, então. Quem é o Espírito Santo? Por que começa comigo? Vamos lá. Deixa eu começar com a carinha. Espírito Santo, ele faz parte da Trindade. Se eu esqueci de falar alguma coisa, vocês podem mandar. Beleza. Também. O Espírito Santo, ele faz parte da Trindade, certo? Deus, Jesus e o Espírito Santo. E o Espírito Santo é quem mora dentro da gente. Ele é nosso consolador, ele é nosso advogado que nos ajuda, que tá sempre ajudando a gente até a tomar as melhores decisões, né? No nosso dia a dia. E o Espírito Santo, não sei vocês, mas muitas vezes acaba me incomodando. E ele tá sempre conosco em tudo que a gente for fazer, o que a gente for falar. Ele tá sempre nos ajudando, né? Eu acho importante dizer que o Espírito Santo não é, tipo assim, num ranking, a terceira pessoa da Trindade. Sim. O Espírito Santo é Deus e ponto final. Não é Deus é um, Jesus é dois, Espírito Santo é três. Não existe isso. Exatamente. Deus é Deus e ponto final. E aí temos Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Mas isso não é um ranking. Tipo, o Espírito Santo não é o menos importante de todos. Ele não é, sabe, uma pombinha, um arrepio, sei lá. É importante falar isso. Sim. Também, né? Sim. E o Espírito Santo também, ele é tão importante que, tipo assim, Jesus, ele veio pra Terra em forma de pessoa, né? Tipo, palpável, assim. Ele não conseguiria estar, tipo assim, na casa de vocês, aqui na igreja, em todos os lugares. Então, tipo assim, ele subiu pra que viesse o Espírito Santo, pra que conseguisse estar com todo mundo, né? Pra gente ter um relacionamento igual os discípulos tiveram com ele, um relacionamento tete a tete ali, íntimo com Jesus Cristo. E aí ele enviou o Espírito Santo para que também a gente viesse ter esse relacionamento tete a tete, né? Sim, eu acho da hora falar também que o Espírito Santo era quem atuava em Jesus. Quando Jesus estava no ministério dele aqui, era através do Espírito Santo que ele tinha poder para curar, para salvar as pessoas, para libertar as pessoas. Então é o mesmo Espírito Santo que habitou em Jesus, que atuava o poder de Deus em Jesus aqui na Terra. É o Espírito Santo que está na gente hoje. Então é o mesmo Espírito. Exatamente. O Espírito Santo é uma pessoa, né? Então, como todas as pessoas, ele fala. E é difícil ouvir a voz do Espírito Santo, Karina? A gente tava falando aqui, né? Discutindo. Tava conversando sobre isso. É difícil, sim. Não, eu acho que pra quem não tem intimidade com o Espírito Santo, pra quem não pratica, pra quem não tá na presença de Deus, assim, com muita constância, é difícil. Porque até pra quem tá, às vezes a gente fica, eita, será que é, será que não é? Mas, ao mesmo tempo, eu acho que é muito simples, assim. Tipo, o Espírito Santo, ele é muito completo. Ele fala de tantas formas, mas é simples. É fácil a gente ter contato com o Espírito Santo e conseguir uma resposta de Deus para algo. Pode parecer que não, mas eu acho que existe uma facilidade quando a gente tem intimidade com ele, quando a gente conhece, a gente começa a discernir, tipo, quem é o Espírito Santo e como ele fala. Sim, isso que você falou é muito verdade, porque, tipo assim, eu já dei esse exemplo várias vezes. A minha namorada, geralmente, ela senta, tipo, bem aqui atrás do salão. E ela faz umas caras pra mim que, tipo, eu sei quando eu falei alguma palavra errada, eu sei quando eu, tipo, falei algo que eu não devia falar, ou que, tipo assim, eu tô passando do tempo que eu gosto de falar, então, geralmente, eu falo um pouquinho a mais do tempo de pregação. E é engraçado que, tipo assim, eu olhando pra cara dela, eu consigo saber, tipo, meio que o que ela tá me falando, sabe? Tipo assim, eu olhei pra cara dela, putz, aquilo ali, entendi que eu falei uma palavra errada, e geralmente eu já corrijo e tal. E o Espírito Santo é a mesma coisa. Quanto mais intimidade a gente tem com ele, mais fácil fica da gente ouvir a voz dele, né? Tipo, porque muitas vezes a gente acha que o Espírito Santo vai vir e vai falar assim: Amanda, vai agora, ande até ali à frente. Não, outdoor, é, tá ligado? Tipo, e muitas vezes não é assim. Tipo, muitas vezes ele vai, tipo, sei lá, confirmar uma palavra no seu coração, né? Ele vai trazer alguém pra falar com você e tal. E vai trazer até muitas vezes uma convicção, né, no seu espírito. E tipo, às vezes a gente olha isso e fala, mano, que coisa mística. Tipo, a gente fica criando, tipo, N situações, sendo que o Espírito Santo fala com a gente de uma maneira simples, quando a gente começa a ter intimidade com ele. Ao ponto de, tipo assim, às vezes você tá, não sei se vocês já passaram por isso, mas eu já vi vários caras falando que às vezes ele tá assistindo uma pregação, tá ouvindo um filme, por exemplo. O Luciano Subirá, acho que ele fez um filme,
uma pregação baseada num filme. Assistam. É, assistam, esse filme é muito bom. Mas ele fez baseado num filme, que tipo, ele falou assim, mano, eu tava assistindo um filme e Deus foi falando comigo várias coisas. E eu era o Espírito Santo falando com ele, né? Isso que é da hora de você ter intimidade com o Espírito Santo. Na real, acho que o que as pessoas adolescentes, as pessoas em geral, mais têm dúvida em relação a ouvir a voz do Espírito Santo é que nós somos corpo, alma e espírito. Então, é uma bagunça de coisa falando na nossa cabeça, tipo assim, a todo momento. E eu acho que o que mais pega, o que é mais difícil é você saber discernir qual é a voz do Espírito Santo, qual é a sua voz e o que, que são os seus sentimentos. Tipo, o seu corpo é a sua carne, já sabemos as vontades da carne. A sua alma é, tipo, os seus sentimentos, os seus traumas. Tipo, tudo aquilo que pode te impedir ou te fazer alguma coisa, entendeu? Tipo, te compelir a fazer alguma coisa. E o espírito, tipo, uma coisa que eu falei pra uma amiga minha um dia, tipo, pra ela treinar, perceber a voz do Espírito Santo, porque eu acho que essa é a parte que mais pega, é tipo assim, você conhece a palavra de Deus, tá ligado? Tipo, a gente sabe, se você não sabe, você vem nos teens, então você meio que sabe pelo menos alguma coisa. Então, tipo, começa a prestar atenção nessas vozes da sua cabeça, qual delas te manda ler a Bíblia? Tipo assim, não é sua carne que te manda ler a Bíblia, não é seus sentimentos de o que você quer ver Netflix que te manda ler a Bíblia. Entende? Então, tipo assim, com essas poucas experiências, com essas coisas que você vive todos os dias, porque o Espírito Santo fala com a gente a todo momento que ele vive dentro de você, né? Tipo, é mais fácil você começar a prestar atenção e discernir a voz dele. Tipo, você... Porque aí, com o tempo, com a intimidade, você vai percebendo como ele fala com você, o que ele te manda fazer. E aí você vai... Além de criar mais intimidade, tipo, aprender mais a ouvir a voz do Espírito Santo. Eu acho que algo que dá pra completar muito nisso também é que às vezes a gente acha muito complicado ter essa intimidade com o Espírito Santo e conhecer o Espírito Santo. Acho que exatamente porque ele é um Espírito, né? Mas assim como é a Trindade, o Espírito Santo ele faz parte da Trindade, uma das formas que a gente pode buscar ter essa intimidade com o Espírito Santo é na palavra. Se a gente não lê a palavra, muito provavelmente a gente não vai saber discernir. Porque se a gente não souber discernir nem aquilo que já está escrito na nossa frente, imagina a voz do Espírito Santo numa situação X da vida, no momento que você está andando na rua e, sei lá, você sente de fazer alguma coisa. Então, quando a gente tem o discernimento da palavra, o conhecimento real da palavra, as coisas se tornam muito mais fáceis. Porque a gente ouve a voz do Espírito Santo, a gente sente aquele incômodo e a gente fala, poxa, isso bate muito com a palavra de Deus. E isso dá uma confirmação daquilo que a palavra diz e uma confirmação daquilo que o Espírito Santo quer dizer. Então, não é só tipo, ai, beleza, e aí, o que eu faço? Leia a Bíblia. Se você não tem nada pra fazer, leia a Bíblia. Se você sente que, mano, tá muito difícil, leia a Bíblia e vai buscar, tipo, o discernimento do Espírito Santo na palavra de Deus. Que aos poucos você vai começar a entender a voz do Espírito Santo em outras áreas, sem depender de uma palavra, ali só no momento. Então, acho que tem muito isso também. E uma coisa que eu acho bem legal também, tipo, pra quem nunca, tipo, ouviu a voz do Espírito Santo, tá começando agora, a Bíblia fala que, tipo, a palavra de Deus é uma em todo tempo. Tipo, se a gente ler de Gênesis, Apocalipse, nada Deus vai se discordar, nem nada. E o Espírito Santo, quando ele vier falar alguma coisa com a gente, ele vai falar, com certeza, alguma coisa que vai se casar com a palavra. Sim. Então, tipo assim, se você tá com dúvida, putz, ouvi tal coisa hoje, sei lá, relacionada a abençoar alguém. Tava andando na rua e senti de... Alguém, tipo, sentiu uma vontade de ir lá e abençoar alguém. Será que isso é do Espírito Santo? Será que... Vai ler a Bíblia. Tipo, na Bíblia Deus fala pra gente ajudar os pobres, os necessitados. E uma coisa bateu com a outra, pô, legal. Já é um pontinho a mais que você já tá começando a conhecer ainda mais a voz do Espírito Santo, né? Então, tipo, toda vez que você ouvir alguma coisa, que você sentir, vai como a Ká disse, vai direto na palavra. Porque, tipo, o Espírito Santo não vai chegar pra você e vai falar assim, mano, pula de cabeça e se mata. Ou vai lá e passa por cima de alguém. Não, ele vai, tipo assim, literalmente casar com a palavra dele, né? Concordo. E também, agora, tipo, a gente ouve o Espírito Santo sempre, porque ele tá dentro da gente, certo? E uma coisa que as pessoas sempre têm dúvida, eu tava conversando com a mesinha e a gente colocou isso aqui nos pontos a serem discutidos, é que se você não tem o batismo do Espírito Santo, você não é crente, então. Não tem Espírito Santo em você, ele não mora em você. O Espírito Santo, ele sempre... Ele mora na gente, tipo, sempre, porque o nosso corpo é carne, alma e espírito. E é o nosso espírito que se conecta com o Espírito Santo de Deus, certo? Então eles vão estar sempre interligados. A diferença é que, tipo assim, você ainda não deixou aquilo se manifestar dentro de você. Você não deixou aquilo sair pra fora de você. Então, por exemplo, um cara que tem um dom, sei lá, pra
fazer artes, por exemplo. Tipo, ele tem um desenho absurdo. Só que se ele nunca deixou aquele desenho, aquele talento dele sair, como ele sabe que aquilo ali tá dentro dele, entendeu? Como ele sabe que, tipo assim, tem algo dentro dele que ele... que tá lá, escondido. Ele precisa começar a deixar aquilo fluir. E muitas vezes o Espírito Santo até incomoda a gente, tipo, falando, meu, vamos trocar uma ideia, como vocês disseram, né? De ler a Bíblia, de ter mais intimidade e tal. O Espírito Santo vai fazer a mesma coisa. Ele tá dentro da gente, a gente só precisa deixar ele também tomar um pouco mais de conta. Porque senão a gente pega o Espírito Santo, enfia dentro de uma caixinha e sempre guarda no bolso. Só tira quando, tipo, precisa, sabe? Eu vejo desse jeito. Não, exatamente isso. O batismo no Espírito Santo é a manifestação. É quando você chega num nível, tipo, de profundidade, de intimidade com o Espírito Santo, em que ele se manifesta ali, tipo, de uma maneira diferente. Isso não quer dizer que a pessoa nunca vai ouvir a voz do Espírito Santo se ela não é batizada no Espírito Santo. Mas busque isso, isso é muito importante. É isso que eu ia falar, tipo, que as pessoas confundem muito o que é o batismo, né? O batismo é simplesmente, tipo, alguns dos dons espirituais que são dados pelo Espírito Santo se manifestando na sua vida. Então, se você não tem o Espírito Santo, você, infelizmente, nunca vai conseguir ser batizado. Mas, assim, aceitou a Jesus, você tem o Espírito Santo. É ele que te convence dessas, tipo assim, dessas coisas, né? Ele te convence do sacrifício de Jesus e, tipo, mano, aceitou a Jesus, você tem o Espírito Santo. Agora, a manifestação... Sim. De alguns dons é outra coisa. E tipo, isso vai ser o gatilho, né? Quando você aceita Jesus Cristo, tipo, é o combo. Vem Jesus e o Espírito Santo junto. E aí que começa certas coisas a virem na sua vida. Tipo, você começar a ligar latas lá, 5, se eu não me engano, vai falar, tipo, dos seus frutos da carne, o que aquilo que você fazia antes de Jesus e o que você vai começar a fazer depois de Jesus, que são os frutos que o Espírito Santo vai começar a colocar no seu coração, né? Porque, tipo, todo mundo é mal. Mas o Espírito Santo vem e fala assim, mano, aquela situação, você não precisa mais agir daquele jeito, você pode agir de outro jeito, e assim, as coisas começam a mudar. E é até engraçado que muitas vezes a gente pensa, tipo, disso, só que também se a gente não buscar, tipo, você... É, quando a gente fala que é batizado pelo Espírito Santo, a gente fala basicamente em falar em línguas, né? É. Então, tipo, teve um amigo meu que morou comigo fora, a gente fez seminário junto, tipo, ele era muito crente, pá, só que ele não falava em línguas. Mas... Não é porque ele não tinha o Espírito Santo dentro dele. Ele era ministro de louvor da igreja dele, pra vocês terem noção. Mas era simplesmente porque ele não buscava aquilo. Então, tipo, ele tinha. E foi muito louco porque, tipo, quando a gente teve uma aula sobre isso, ele começou a orar e, tipo, no final da tarde ele já tava orando em línguas. Tipo, teve essa manifestação, sabe? Porque, tipo, tava dentro dele e só tava esperando sair. Tipo, mano, porque o Espírito Santo, ele é muito cavaleiro. Então, tipo, ele espera a gente chegar e falar assim, mano, eu quero orar em línguas. Eu quero melhorar na minha área, sei lá, em tal área da minha vida. E o Espírito Santo vai vir e vai começar a dar os frutos naquela área que você dá liberdade pra ele. E com o meu amigo aconteceu isso. Ele era ministro, tipo, crente a vida inteira e tal, tal, tal. Só que nunca aconteceu com ele. Depois que ele teve esse discernimento e ele buscou isso, tipo, eu quero ser batizado no Espírito Santo, eu quero falar em línguas. Meu, tipo, não deu 3 horas e ele já tava falando em línguas igual a gente, sabe? É a abertura mesmo que a gente dá pro Espírito Santo. Vai a nossa parte também ali. É, e eu achei importante você falar dos frutos do Espírito, do fruto do Espírito, né, gente? É uma coisa só, enfim. Eu tava vendo uma pregação e a gente também tava conversando mais cedo sobre isso. Tipo, as pessoas acham que pra você medir o quanto alguém é espiritual... Primeiro que a gente não tem que fazer isso, né? Tá? Mas assim, medir alguém espiritual é você ver se a pessoa fala em língua, se ela tem o dom de cura, se ela profetiza, se ela sei lá o quê. Quando, na verdade, você mede pelo fruto da pessoa. Pra, tipo assim, se ela tem mansidão, domínio próprio, bondade, benignidade. É isso que é o fruto do Espírito. As outras coisas são manifestações de dons. É diferente. Então, assim, você tem o Espírito Santo, começa a perceber, cara. Tipo, deixa ele agir em sua vida. É, manifesta o dom do Espírito, né? Sim, exatamente. Porque, tipo, muitas vezes a gente esquece que, tipo, Deus vai usar a nossa vida, mesmo a gente estando errado ou certo e tal, pela misericórdia que ele tem, até às vezes pela vida daquela pessoa, por exemplo. É. E a gente acaba esquecendo de viver a nossa vida, tipo, no dia a dia ali, né? É. Até que teve um amigo meu que, tipo, ele sempre falava, mano, você quer ver se a pessoa é crente ou não, tipo, anda com ela o dia inteiro. Tipo, fica um mês com ela. Fechando ela no trânsito. E aí, tipo, é, exatamente, vê o povo dando fechada nela, tipo, mano, vê, tipo, ela recebendo um troco a mais do que ela faz. E, tipo, aí você vai começar a ver se ela tem realmente os frutos do Espírito Santo se manifestando na vida dela ou não. Tendo oportunidade de colar no EAD, né, galera? Exatamente. Tá bom, gente. Próximo tema é o mais polêmico de todos, tá, amigos? Que, inclusive, teve mó... Como que a gente pode chamar? Discussão. Uma bela discussão ali, mas não foi aquela discussão, discussão tipo... pacífica, é. Né? É, pacífica. Foi um diálogo. É, um diálogo bem longo sobre blasfêmia contra o Espírito Santo.
Eu acho que é. Acho, né, que a gente pode começar com a pergunta, né, do Instagram, né? Se o Espírito Santo nos abandona. Ah, é. Tem essa. Pra iniciar ali o negócio. Fala aí, Gabi. Você acha que abandona? Então, vamos de boa, não vamos entrar na discussão que a gente entrou. Mas, tipo, eu não vejo que ele abandona a gente. Mas eu vejo que a gente abandona ele, entendeu? Por exemplo, teve uma época da minha vida, até eu acho que isso vai ser da hora a gente fazer um final. Tipo, cada um falar uma experiência que teve com o Espírito Santo, sabe? É, eu acho agora, bem bom. Legal. Mas, tipo, teve uma época na minha vida que eu tava muito na vibe, tipo, mano, muito próximo do Espírito Santo. Tipo, ao ponto que quando eu vinha pra igreja, quando eu tô chegando aqui perto, uma parte da marginal, ela se divide em dois. E aí sempre um dos dois lados para e o outro anda. É batata. Quando o da esquerda para, o da direita anda. E quando o da direita para, o da esquerda anda. E eu tava, mano, tipo, muito assim, mano, eu quero conhecer mais o Espírito Santo, quero que... Sempre. E aí eu chegava pra ele e falava assim, Espírito Santo, direito ou esquerda? E ele sempre me falava, tipo, mano, e sempre eu ia pro lado que, tipo, andava as coisas. Tipo, é uma coisa simples, mas, tipo, eu não abandonava o Espírito Santo. A gente chega mais próximo dele. Agora, por exemplo, eu chego todo dia nessa bifurcação e falo assim, mano, não pergunto mais pro Espírito Santo. Tipo, mano, deixa ele pra lá. Ou, por exemplo, em situações do meu dia a dia, Deus, ó, eu preciso escolher entre dois cursos da faculdade, ou da ETEC, ou qualquer uma, e você acaba deixando ele de lado, chega uma hora que, na verdade, ele vai estar sempre ali. Você que vai estar indo pro lado. Por exemplo, tem um exemplo que eu lembro disso nos pré-ads. Nem era conectados, era os pré-ads ainda. Tinha um líder nosso que ele sempre falava assim, mano, a mão de Deus está sempre aqui, do Espírito Santo. A gente sabe onde ela fica e a gente sabe como chegar nela. Mas a decisão de pegar e ir pra fora é nossa, tá ligado? Então, tipo, até que quando você se arrepende e tudo mais, você sabe o caminho que você tem que fazer pra voltar. Mas quando você sai, é por conta sua. E eu vejo dessa forma, sabe? A gente se distancia do Espírito Santo. Eu acho que é exatamente isso. Foi o que eu tava comentando com vocês, né? Que a palavra abandonar, pra mim, é muito como se a gente colocasse uma falha, sabe? No Espírito Santo. Como se ele tivesse essa possibilidade de falhar com a gente. E ele não falha com a gente. Ele não vai abandonar a gente por conta própria. Falar, olha, não quero mais essa pessoa, tá errando demais. Tchau. Não vai ser isso. Cansei, tchau. Desisto, fui. Sabe? O Espírito Santo, ele não vai desistir da gente. Aí entra no negócio da blasfêmia, né? A que nível que é a nossa desistência, a gente abrir mão do Espírito Santo a ponto de blasfemar, sabe? Sim. Contra o Espírito Santo. É. Aí sobre blasfêmia também, né? Que foi nossa grande discussão. De o que é blasfêmia com o Espírito Santo, né? Eu tava nos staffs, né? E um dia eu, o Igor e o Lucas, a gente foi lá no Pastor Edson e a gente falou, Pastor Edson, explica pra gente o que é blasfêmia, né? Infelizmente não estamos conseguindo. E aí ele falou sobre o que a gente entrou em consenso do que é a blasfêmia, sobre você rejeitar o Espírito Santo, rejeitar, tipo, a ação dele na sua vida, sabe? Vocês conseguem explicar melhor pra amiguinha? Eu acho que seria negar o poder real do Espírito Santo, a soberania de Deus, o poder de Deus através do Espírito Santo. Eu acho que é exatamente isso, é o que a gente tava falando, de tomar a glória pra nós e tirar a glória de Deus. É um nível muito pesado. De rejeição, de, tipo, não querer Jesus e o sacrifício, e não querer, tipo, a ação do Espírito Santo na sua vida. Aí você blasfema e não tem perdão. É tipo você chegar e olhar e falar assim, mano, eu não acredito na obra redentora de Jesus Cristo e eu não quero isso pra minha vida. Você, tipo, tá blasfemando contra o Espírito Santo, porque você tá falando que aquilo você não quer, que aquilo não presta, que aquilo não tem valor, sabe? É, mas, tipo, conhecendo, não sim, só... Sim, conhecendo. Tipo assim, por exemplo, alguém chega, te apresenta, tudo mais, você começa a ter entendimento e aí você chega e fala, meu, eu não acredito nisso. Sim. Acho que o Espírito Santo não tem poder pra isso, ele não pode fazer isso, e você tá blasfemando contra o Espírito Santo. E, tipo, isso é tão pesado que nem a gente tava lendo lá em Mateus 12, tava escrito que, tipo, a gente pode blasfemar contra o Filho, contra o Pai, mas não pode blasfemar contra o Espírito Santo, tipo... E é um pecado que não tem perdão, né? Tipo, até a gente entrou nessa discussão que, tipo, a gente falou assim, mano, mas a gente vive no tempo da graça, mas, tipo, Deus não faria uma coisa dessa com a gente. Mas a gente creu que tá na Bíblia, tipo, e ali tá branco no preto, sabe? Tipo assim, você lê lá e você entende aquilo que realmente tá ali, sabe? Acho que é isso. Acho que é isso, né? Complicadíssimo. Sim. É um assunto meio complicado. Delicado, tipo... Porque que nem, pra vocês terem noção, tipo, a gente tava discutindo porque, tipo, eu tava com uma interpretação... A Amanda tava com outra e a Ká tava com outra. Aí, tipo assim, a gente, depois de um tempo, a gente começou a entender que as três estavam ligadas, mas
era uma linha muito tênue, que tipo, uma palavra de diferente que a gente colocava, tipo, já dava um todo um entendimento era, totalmente tipo, a mesma, diferente. Era tipo a mesma coisa vista por uma ótica diferente, só que aí, sim, até a gente entender isso, foi, sim, um pouco complicado. Ah, um bagulho que eu lembrei muito da hora. Quando eu também fiz seminário, uma vez quando a gente teve aula disso, a gente ficou com um temor muito grande no coração, porque, mano, imagina, você blasfemar contra o Espírito Santo, você não vai pro céu, você vai pro inferno. Tipo, é básico. Então já era. Não tem o que fazer, não tem como você, tipo, se arrepender e tudo mais. E aí minha pastora chegou, olhou pra gente e falou assim, mano, quem tá com muito temor no coração? Porque, tipo, a gente começou a pensar na nossa vida inteira. Tipo, mano, cada palavra que a gente falou e tal. Será que eu não blasfemei? E aí, tipo, ela chegou e falou, gente, quem tá com esse temor tão grande ainda não blasfemou. Porque quando você blasfema é porque nem temor mais do Espírito Santo você tem dentro de você. Você não tem mais temor nenhum. Tipo, você faz por fazer. Foi, então, uhum, você fica tranquilo. Então, se você tá aí vendo e você, tipo, tá com esse temor ainda dentro de você, parabéns. Você ainda tá com o Espírito Santo, sim, dentro de você. Tá bom, tá bom. Ai, gente, eu amei. Tá bom. É, eu tô vendo aqui, tá? Nossa pauta, amigos. É. É isso. Aí, nosso ponto final é sobre as nossas experiências. Eu acho que a gente poderia contar duas experiências, porque, tipo, o Espírito Santo, muitas vezes a gente acha que ele vai vir numa forma de show. Uhum. E às vezes ele não vem numa forma de show. E, tipo, o Espírito Santo, não sei vocês, mas do jeito que eu mais me sinto amado é quando ele vem, tipo, nas coisas mais simples, sabe? Uhum. Tipo, quando acontece uma coisa muito simples e tal. E é isso que eu queria perguntar pra vocês, tipo, que vocês farem uma experiência, tipo, que vocês acharam, tipo, que veio um show. E uma experiência que vocês viram na vida de vocês que foi algo muito pequeno, sabe? Tipo assim, que pra, se você contar pra alguém não tem significância nenhuma, mas pra você tem um valor absurdo. Pode começar por você, cara. Ah, eu acho que é uma experiência simples e que na verdade todo mundo tem. Eu acho que é quando a gente tem a primeira experiência com o Espírito Santo. Eu acho que assim, a primeira experiência mesmo que a gente tem com o Espírito Santo, ainda que a gente não tenha discernimento de que era o Espírito Santo, é quando a gente aceita Jesus. Porque é o Espírito Santo que nos convence do sacrifício de Jesus. É o Espírito Santo que vai nos fazer criar aquele temor e amar a Deus de uma maneira, tipo, genuína. E acho que essa é a primeira experiência. Mas eu lembro que, tirando dessa parte que seria de todo mundo, quando eu tinha os 8 anos de idade, eu tava num acampamento e o tema do culto era salvação. E aí, como introdução, eles colocaram um pedaço, tipo, de um filme da crucificação de Jesus e tal. E eu já tinha visto aquele filme, mesmo sendo pequena, não era nada diferente. Eu tô na igreja desde criança, então pra mim era comum. Pra mim sempre foi muito pesado. Não, é muito pesado, é muito pesado. Demais, é muito pesado. Mas eu já tinha visto, eu conhecia aquilo. E eu lembro que quando começou a passar a parte em que Jesus era crucificado e a coroa de espinhos e tal, eu realmente senti a presença de Deus naquele momento de uma maneira muito pesada. Eu não me lembro exatamente como foi, mas eu lembro que eu senti algo diferente naquele momento e eu falei, caramba, tipo, foi um temor que ele tomou ali, tipo, caraca, ele morreu na cruz pela gente. E acho que essa foi a experiência mais simples que eu não tenho nem como explicar, assim, mas que eu sabia que era a presença de Deus. Tipo, eu senti realmente o amor de Deus naquele momento, que não era só eu falar, beleza, eu amo Jesus, eu acredito na salvação, acredito que ele se entregou por nós. Porque a gente fala muito isso, a gente sabe disso, mas naquele momento eu senti como se fosse o meu físico, sabe? Sentindo a presença de Deus. E além de outras, tipo, outros pequenos momentos, acho que principalmente quando a gente volta de um momento ruim que a gente tá com o Espírito Santo e a gente se volta a ele, são momentos muito incríveis, que às vezes não é uma resposta de nada, não é um direcionamento de nada, mas é a presença dele, e a simples presença dele, tipo, traz experiências muito boas. E acho que uma experiência um pouco mais assim foi em um momento em que eu tava questionando muito a Deus sobre uma decisão da minha vida. E aconteceu num culto aqui do galpão, eu tava no IMT por um dia. E eu lembro que eu tava, tipo, no culto, Deus, eu quero um sim ou um não. E é isso, sabe? É o sim ou não, você tem que me dar essa resposta e agora. Eu falei, não, desse culto não passa. E eu lembro que no culto, eu fiquei, tipo, comecei a chorar muito, mas eu não entendi o porquê. E acho que umas 10 pessoas vieram orar por mim. E as pessoas chegavam e oravam e, tipo, nada a ver com a resposta que eu tava procurando. Nada a ver. E as pessoas vinham e oravam e oravam. Eu acho que o pessoal deveria estar achando que eu tava muito mal, porque, pelo amor de Deus, era muita gente. E aí eu lembro que o Vinícius Chamizo, ele veio orar por mim. Na verdade, ele veio falar comigo. E naquele momento, ele me entregou uma palavra que abriu os meus olhos exatamente pra resposta de Deus, pra aquilo na minha vida. E, tipo, foi uma experiência muito doida, assim. Pra mim foi algo muito marcante na minha vida, ver a resposta de Deus vindo de uma maneira muito simples.
E eu lembro que ele até falou pra mim, ele falou, meu, eu vi várias pessoas indo orar por você. E eu tava sentindo desde o começo que eu deveria falar com você, mas eu falei, mano, tá todo mundo orando, sabe? O que, que eu vou falar? E aquele momento pra mim foi muito marcante, que eu vi, tipo, caraca, o Espírito Santo me confirmou algo de uma maneira muito concreta, assim. Então, acho que é a minha experiência só. Nossa, mano, você me fez lembrar de muita coisa, Karina. Meu, nossa, me fez lembrar de muita coisa. Tá, eu vou começar então pela mais simples, né? Eu acho que, tipo, pra mim é a mesma coisa que você falou de a simples presença do Espírito Santo. Tipo, pra mim isso é muito, muito real, tá ligado? Desde o dia ou, sei lá, não sei quando foi isso, tá, gente? Mas assim, desde quando eu vi, meu, Espírito Santo é uma pessoa e ele não é, tipo assim, ah, Deus, faz isso pra mim, por favor. Não, tipo, ele tá a todo momento com você, mano. E aí eu comecei a viver assim, tipo, com o Espírito Santo comigo em todo momento. E isso é a coisa mais simples que tem, mas é a coisa mais sobrenatural que tem. Tipo assim, você tá vendo um filme e aí o Espírito Santo fala, ó, você viu aquilo ali? Aí você fica tipo, ah, obrigada, Deus, tô vendo. Ou tipo, mano, quando você tá fazendo alguma coisa e eu tava conversando com a mesinha, tipo, sei lá, antes da gente começar, né? Aí ela, mano, o Espírito Santo sempre me manda... Sabe, tipo, não fala isso. Isso é uma coisa que acontece muito comigo. Tipo, o Espírito Santo fala, não vai, não fala, não faz essa cara. Tipo, é muito simples, mas é muito sobrenatural. E eu acho muito maravilhoso, tipo, viver toda hora, todo momento com o Espírito Santo, conversando com ele sobre qualquer coisa, é ótimo. E aí, uma mais assim, que você fez, ó, para de me fazer lembrar das coisas, Karina. Eu não sei qual eu escolho, mas, ó, eu lembro de uma que eu tô com ela na cabeça desde que a gente começou a gravar. E não é, tipo, eu, Amanda, mas o que... acho que foi meu primeiro contato com o poder do Espírito Santo. Eu tinha uns 7 anos, eu tava no acampamento das crianças do Ministério Infantil. Só que, tipo, sei lá, eu tinha 7 anos, ou então eu tinha menos e só fui porque minha mãe tava lá. E aí eu lembro que teve um culto, acho que foi tipo no primeiro dia que a gente chegou lá, e eu tava sentada na escada junto com a minha mãe, encostada assim nela, e ela tava chorando rios. E eu lembro de olhar pra todas as crianças, elas tinham tipo 10, 9, 8 anos, e elas estavam sendo batizadas em línguas, elas estavam chorando, tipo assim, sobrenatural. E todas elas estavam sendo batizadas pelo Espírito Santo, todas elas estavam sentindo a presença do Espírito Santo. E aquilo pra mim foi muito marcante, porque eu, tipo, não que eu não soubesse o que estava acontecendo, mas eu nunca tinha visto aquilo. E eu tinha o quê? 6, 7 anos, e eu nunca... Aquilo foi meu primeiro contato com, tipo, a glória de Deus, com tudo que Ele pode fazer, com os dons. Então, tipo, eu olhei pra aquilo e eu tinha certeza absoluta que era do Espírito Santo. E eu lembro que eu tava... Que eu não chorei, eu não fui batizada nem nada assim, mas eu lembro que eu tava encostada na minha mãe e eu sentia muita paz, sabe? Tipo, eu só sentia paz, eu olhava pra aquilo e eu só observava, mano. Então, tipo, foi a minha primeira experiência de ver o poder, assim, sabe? De Deus. E aí, não sei, ficou na minha cabeça, eu contei. Muito bom. Bom, duas experiências minhas também. A primeira foi... Tem várias, mas uma veio agora na minha mente. Foi uma maneira muito simples que o Espírito Santo falou comigo, que agora, em dezembro, a minha tia acabou morrendo. E, tipo, a minha família meio que tava começando a se acertar nos eixos, sabe? Tipo, porque tem uma parte da minha família que tem problema com alcoolismo e tal. E aí, tipo, minha família tava começando a ficar mais unida, mais próxima de novo e tal. E aí minha tia morreu. E aí minha avó tá com Alzheimer, e aí era minha tia que cuidava e tal. Aí deu uma treta. Aí, tipo, tava lá no cemitério. E eu lembro muito tempo atrás, mano, que o Alex falou que, tipo, tudo que acontece... Tudo tem um propósito, tá ligado? Que todas as coisas, mano, tem um propósito. E ele falou que uma vez ele tava muito mal e caiu uma folha na cabeça dele e ele sentiu, tipo, que era uma resposta do Espírito Santo pra vida dele. E aí, tipo, eu tava lá no cemitério e tal, aí eu fiquei mais afastado, vi toda aquela situação, mó chororô e tal. Mano, eu tava, tipo, eu não tava tão próximo de uma árvore, assim, tipo, a árvore tava mais ou menos aqui do lado. E eu tava de boa, de braço cruzado, assim, olhando toda a situação, falando, mano... Vai voltar a ser agora antes, tá ligado? Mó bagunça e tal. E aí, do nada, tipo, de boa, caiu uma folha no meu braço. Tipo, quando caiu a folha no meu braço, tipo, eu tava olhando pra situação, tá ligado? O Espírito Santo veio, tipo, eu peguei a folha e o Espírito Santo veio e falou no meu coração, falou assim, mano, calma, eu tô no controle.
Tipo, foi uma coisa simples, ligado? Tipo, uma folha de uma árvore que caiu, mas, tipo, mano, foi um jeito absurdo que o Espírito Santo falou comigo. E uma outra, essa foi, eu achei, tipo, pra mim foi uma das experiências, assim, onde eu mais senti a presença do Espírito Santo. Foi quando também a gente tava lá no seminário e a gente tava, mano, muito buscando a Deus. Porque a gente só fazia isso o dia inteiro. Então, tipo, uma hora ou outra você tem que conseguir, tá ligado? Mano, e aí tava aí meu amigo, tipo, buscando, a gente tava cantando e louvando. E o culto já tinha acabado. E lá nos Estados Unidos, tipo, por exemplo, tem o salão dos teens e do infantil. Então o culto acontece aqui nos teens. E depois o pessoal vai pro infantil pra conversar, trocar ideia, ter uns comes e bebes lá e tal. E, mano, a gente não senti, tipo, a gente sentiu o Espírito Santo chamando a gente pra estar em outro lugar, tá ligado? Eu e ele. Mano, a gente começou a cantar e buscar Deus muito alto. Aí nosso pastor pegou e falou assim, mano, ele sempre brigava com a gente pra gente ir embora às 10, tá ligado? Aí nesse dia ele falou assim, mano, eu sei que o Espírito Santo quer fazer alguma coisa aqui em vocês e vocês podem ficar até a hora que vocês quiserem. Eu vou embora. E ele pegou e foi embora. Mano, e a gente ficou buscando a Deus, eu e ele. Do nada, mano, do nada. Tipo, entrou alguém, aí entrou outra pessoa. Tipo, o pessoal que tava no outro salão trocando ideia veio pra gente, tá ligado? E a gente sem entender nada, mano. E aí a gente começou a orar e tal. E, mano, chegou um momento que a gente não conseguia mais ficar em pé. Todo mundo caiu no chão, puf, de tanta da glória de Deus que tinha lá. E a hora que a gente foi levantar, começou a trocar ideia, todo mundo começou a falar assim, mano, a gente tava lá, mas do nada, tipo, a gente sentia tanta presença do Espírito Santo aqui, tipo, desse lado de cá, por causa de vocês, que a gente sentia tipo, uma atração muito forte pra estar aqui. E aí eles começaram a largar as coisas lá e vir pra cá, sabe? Isso foi um bagulho bem marcante que aconteceu na nossa vida, né? Muito louco. Muito louco. Muita. E uma coisa antes da gente encerrar, só pra mim falar, que a gente falou também sobre o batismo do Espírito Santo. Que a gente esqueceu de contar as experiências, mas acho que já tá dando nosso tempo, eu vou falar aí já. Acaba. Sim, a diretora não falou nada. É, a diretora não falou nada de tempo, então a gente... Tá bom, então já vou encerrar. Tá, diretora, obrigada. É, seguinte, eu não sei vocês, mas eu fui batizado no galpão. E quando eu fui batizado em línguas lá no galpão, foi muito louco, porque tipo, o Espírito Santo queria se manifestar em mim, só que eu não deixava, tá ligado? E aí eu peguei e falei assim, mano, tem um bagulho muito louco que tá acontecendo comigo, eu não sei o que tá acontecendo. E eu só falava lá, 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 tá ligado? Minha língua só ficava lá, lá, lá. Mano, eu não conseguia controlar a minha língua. Tipo, já tava dando câimbra, tipo, tentando controlar, mas tipo, não ia, tá ligado? E aí eu cheguei e falei assim, mano, deixa rolar. E fiquei falando lá, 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 mano, mó cota. Tipo, e aí eu senti vontade de abraçar uns meus amigos e tal, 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 tal. E nesse momento eu entendi que eu fui batizado pelo Espírito Santo. Que chegaram depois e me explicaram. O que eu queria falar isso pra vocês? Muitos de vocês aceitaram Jesus Cristo e às vezes vocês estão com dúvidas se vocês, se o Espírito Santo quer batizar vocês ou não e tal. Mas, mano, saiba que, tipo assim, às vezes ele já tentou fazer isso várias vezes e você impediu. Porque o Espírito Santo, ele é muito cavalheiro. Então, tipo, a gente pode impedir as coisas que ele quer fazer, tá ligado? Você, pela sua decisão. Só que depois não adianta você querer brigar com ele, porque vai ter consequência disso. Mas, às vezes ele tá aí dentro de você, mano, e às vezes já veio um, sei lá, um lá, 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 mano, já veio um rá, mano, já veio várias fitas, tipo, quando você tava aqui na vigília, ou quando você tava na sua casa e tava buscando, e às vezes você fica segurando, tá ligado? Mas saiba, mano, que isso às vezes é o Espírito Santo querendo jogar pra fora, tá ligado? E você tá segurando. Às vezes as pessoas têm medo, tipo assim, ah, eu tô copiando alguém, tipo, eu sei que eu e uma amiga minha, a gente tinha muito isso, tipo, não, que eu tô copiando alguém, que eu ouvi. E, mano, não é. É o Espírito Santo falando através da sua vida. Mano, deixa. Sim. Só vai. Tipo, a gente fica meio que mistificando, tá ligado? Um bagulho que é simples, mano. Tipo, a gente fala assim, mano, mas será que é de Deus? Mas tem que descer uma pomba. Ó, com Jesus desceu a pomba. Comigo que tem que descer a pomba. Não, o pastor Edson tem que vir agora na vigília, 3 horas da manhã, pra vir falar, você está sendo batizado. Mano, e não é assim, tá ligado? Ele é sutil, mano. Sim. Muitas vezes a gente espera também muito, tipo, as pessoas virem falar pra gente alguma palavra dos outros. Sim. Mas, mano, o Espírito Santo tá falando pra você. Já tive uma experiência dessa, tipo, de eu estar lá no culto, o Espírito Santo fala, faz tal coisa. E eu ignorando, tipo assim, não, Deus, sei lá o quê. E aí chega uma moça e fala, faz tal coisa. Só que, tipo, a gente super acredita, né? Ele fala, ah, tá bom. E aí, tipo assim, só que o Espírito Santo já tinha me falado, você não precisa esperar alguém vir falar pra você, ou, tipo, pra você tomar uma atitude, sabe? Você sabe, sim, você tem, e é isso que a gente tá falando agora, tá, amigos? É o Espírito, sim, Santo, sim, para de barrar ele na sua vida. Exatamente. Exatamente. E pra encerrar, vamos orar, né? Vamos orar, amigos. Vamos orar? Senhor Deus Pai, obrigado, Pai, por esse sábado. Obrigado, Senhor Deus Pai, por esse culto que nós tivemos, Pai, de uma maneira diferente, Pai, mas que o Senhor vem falar conosco de maneiras sobrenaturais, Pai. Deus, eu te peço, Senhor Deus, que neste momento qualquer barreira, Senhor Deus, de cada um de nós, Pai, que está ouvindo isso,
que fica colocando para que o Espírito Santo de Deus não manifeste através das nossas vidas, comece a cair por terra agora em nome de Jesus Cristo, Pai. Deus, que todo pensamento, Pai, que tudo aquilo que foi plantado às vezes na nossa vida de tanto tempo e a gente não deixa o Espírito Santo frutificar através de nós, comece a cair por terra agora em nome de Jesus Cristo, Pai. Espírito Santo de Deus, eu te peço, Pai, que aquele que está, Senhor Deus, às vezes, sei lá, que está deixando o Senhor de lado, Pai, que ele venha começar a se sentir um incômodo agora em nome de Jesus Cristo, Pai, para que ele venha ter uma vida mais profunda com o Senhor, Pai. Deus, que o Senhor abra os olhos de cada um, Senhor Deus, Pai, para que venha entender a importância do Espírito Santo de Deus em nossas vidas, Pai. Espírito Santo de Deus, Pai, que o Senhor venha estar ainda mais conosco, Pai, que o Senhor venha ser alguém, Pai, que venha ser, tipo, a pessoa principal da nossa vida, Pai. É o que eu te peço em nome de Jesus Cristo e abençoe a vida de cada um que está ouvindo. Em nome de Jesus Cristo, amém, amém e amém. Amém. Um forte abraço. Tchau, amigos.
É isso aí, galera. Esse foi mais um Culto dos Teens. Espero que vocês tenham gostado. Semana que vem tem mais. Fica ligado na nossa programação no Instagram, que tá tendo bastante coisa lá. É, amanhã, domingo, nós temos o famoso Culto da Família com o famoso Edão. Então, você pode escolher de manhã à noite, onlinezinho, no canal do Pastor Edson Rebuschini. E é isso. Até semana que vem. Mano, você não sabe como você tá branca, velho. Eu tô muito branca? Não, você só parece o Gasparzinho. Tipo, tá tipo Bela do Crepúsculo? Tipo, tipo Robert Pattinson?